Olha que o pessoal que lota novilha show aí, ó. Espetacular. Olha só a raça dessa novilha aí, ó. Qualidade. Uma novilha muito boa aqui. Espaçamento de peito diferenciado, olha só. Show. Tem essa outra aqui também. Muito boa aqui, pessoal, essa novilha aqui. Tá com as pontazinhas assim, mas questão de qualidade, é diferenciada. Tem essa outra aqui, ó. Dá um giro aqui depois pra eu mostrar a vocês aqui direitinho. Olha aqui, pessoal, pra vocês aí, ó. Espaçamento de peito. Excelente essa novinha, tem um espaçamento de peito. Todo o lote de novilha aí, boa demais. Tem umas que é vaca que vai para abate, né? Mas tem outros que é as novilhas espetacular. Tem aquela pardazinha ali. Vamos ver quanto é que o cidadão tá pedindo, né? Tem essa outra novilha aqui, ó, violando aí, muito boa aí. Olha aqui, pessoal, mais outras novilhas aqui, ó. A 3.800 aí, ó. A qualidade aí das novilhas aí, ó. Show de bola. Viçadazinha aí. Espaçamento de peito muito bom. Peito preto. Olha aí, ó. A feira de vaca é uma caixinha de surpresa. Só que tem os peitos pretos, pessoal. Não dá pra... Tá dando pra identificar muito, não, mas... Questão de qualidade aí, guarda a pasta, né? Boa toda aí, ó. Aí aqui, pessoal, aqui, ó, é a parte de 3.300 conto aí, ó. Tá vendo aí? Vocês não viram aqui. Eu não tava negociando ali, aí eu tinha que esperar, né, pessoal? Vou deixando aquele like, vou se inscrevendo, viu, pessoal? E agradeço a todos vocês por tudo. Olha aqui, pessoal, mais outras vacas aqui. Vamos ver aqui se elas estão indo para a produção de leite ou para o abate, viu? Aí essas vacas, elas estão indo para a produção de leite ainda, ou não? A produção de leite. Isso aqui é para abate, não é para leite. Essas aqui é para abate, pessoal. Essas duas aqui é para leite. Aí a pedida delas é de quanto? A 5.500. 5.500. Tem bezerra ao pé, não? Tem. Tem bezerra ao pé. Tá do lado de lá, pessoal. Você tem uma média de leite delas aqui ou não? Acho que tá dando 20 no dia. Tá dando 12. 20 e 12, pessoal. Ali, ó. Olha o bezerro dela aí, ó. Olha, pessoal, aqui, ó. Parede de boiá aqui bonita aí. Dois nelores ajeitados todos aí, ó. Gordo topado aí, viu? Olha só aí, ó. Olha aí pra vocês aí, ó. Quantas arrobas mais ou menos, bicho desse? Uns 40 quase. Uns 40 quase, né? Mas boiá bonito. Ah, a pedida dela é de quanto? 12.500. Boiá bonita aí. Olha aqui, pessoal, aqui mais outros gado aqui, ó. Ó, as vacas leiteiras aqui, ó. Olha só aí a qualidade aí, ó. Nossa, já arrumada toda aí, né? Aqui é uma girolandazinha essa daqui. Certo? Olha aí, ó. Todos com bezerro ao pé ali, ó. Tem um bezerro ali, tem outro ali. Hoje tem muita vaca boa hoje aqui na feira, aqui de Capoeiras, Pernambuco. Olha essa daqui, a pedida de quanto delas? 3.500 e 5. 3.500, pessoal, só daqui e 5 a de lá. Aí tem uma média de quanto de leite, mais ou menos? Essa pitadinha é uma média de 12. 12? Aqui e essa? É uma média de 15. De 15. Nas duas ordens, viu, pessoal, aí. Acaba testado. Olha, pessoal, aqui, ó. Tem uma vacada boa aí. Olha só aí, ó. É que nem eu lhe digo, ele vai vender porque 2 hectares de terra. Se ele não vender, você não vinha, não. Olha aí, ó. É coisa de comprar, não. É coisa de comprar. Olha a vaquinha ajeitada toda aí, ó.
três vacas extra aqui, viu? Mamou mesmo, olha. Ainda pôr a cabeça e mamou, lá ainda, ó. Novinha top de linha aí. Aí, Paulo, aí, ele resolveu o que quiser. A pedida é de quanto dessas vacas aqui? É 8 mil, meu, eu tô péssimo. A 8 mil? É 8 mil, eu tô com essa novinha. Elas são primeiro cria, é? É primeiro cria, todas três. Todas três. É primeiro cria. Média de quanto de leite, mais ou menos? 22, 23. 22, 23. E a raça tem aí, viu? Ai, é. Olha. Ajeitado mesmo aí a qualidade, viu? Três novinhas, capa de revista, que não derra a história. Muita raça pra leite aí. Será que é uma girolandazinha aqui? Olha aí, ó. Espetacular, vaca do homem, viu? Todos com bezerro ao pé. Bezerro paridazinha ali de fêmea aqui. É. Show aí. A parte de Deus é só lucratividade. É isso aí. Aí, ó. Tudo bom, meu? Primeira. Gostei demais dessas novinhas aqui. Tem outras aqui, ó. Feira de vaca, caixinha de surpresa. Hoje tem gado bom, viu, pessoal? Pelo menos esses aqui. E aí, beleza? É sua? Eu já tô filmando dela aqui. Olha aí, ó. Olha vocês aí. A qualidade aí. Tem quantas crianças do mal aqui, pessoal? Tem quantas crianças daqui? A segunda cria. Tem uma média de quanto de leite? 23, 22 pra frente. A pedida dela é de quanto a pedida? 7,200. Para desenhar aí, ó. E essa de lá, a mesma média ou não? Essa lá tem menos, é uns 15, 16. 15, 16 no dia. Não adianta dizer o que tem, né? É verdade. Fazer média não, é? Dizer que tem 20 tantos sem ter, pra quê? É verdade. Olha, tu quer deixar o contato ou só na feira? Só na feira mais. Só na feira, né? Pronto, tá certinho. Mas qualquer coisinha, pessoal, nós tá as ordens aqui, viu? Se interessar o gado dele, ele tem esse daqui, tem mais em casa, tem? A pessoa querendo pode estar em contato comigo aí que vai ver o que é que nós podemos fazer, beleza? É isso aí. Olha que pessoal, uma outra vaca aqui, ó. Vaca bonita aí, ó. A pelagem muito bonita aí, ó. Boazinha de ubra aí. Olha pra vocês aí, ó. A média de quanto tem leite? 16 coados no dia aí, nas duas ordens, pessoal. É quantas criadas ali? Segunda cria, é a novinha. A ideia é uma vaca muito boa aí, nova toda. Aquela lá também é sua ou não? É, primeira cria. Aí é quanto aquela ali? 5,500. Tem a média de quanto de leite? 13 por aí, pessoal, aí, ó. É uma vaca boa também, viu? Uma novinha boa. Ajeitada mesmo aí, ó. Olha que pessoal, mais outra vaca aqui, ó. E tá pedindo quanto nela? 5 mil. 5 mil. Tem uma média de quanto de leite? 15 litros no dia. 15 litros no dia. Tem bezerro ao pé, não? Tem não. Tem não, é sorteira, né? Primeira cria, segunda. Quarta cria. Quarta cria. 5 metros pra eles, olha aí. Não tá com bezerro aqui ao pé, mas tá com bezerro na barriga aqui de resto. É. Olha aí, ó. É uma vaca boa aí. E aí, testado? Não via boa testada aí. 5,500, primeiro contato. Olha aí, ó. Passamento de peito, né? Muito boa. Já enchendo já. Essas outras aqui também aqui, ó. Olha esse passamento de peito dessa daqui, pessoal. Boa primeira aí no grau. Olha os holandeses aí. Ei, tudo bom, meu? Primeira. Beleza. Da hora. Olha aí, vamos ver. A pedido dessas aqui é de quanto aqui? Olha, pessoal, 8,500. Tem uma que já tá buchuda já, viu? As duas de lá. Essa daqui já foi vendida já. Viu? Tudo vacinadozinho, lembrando pra vocês que tem. Olha a marca do ferro lá no queixo dela, pessoal. Então é isso aí, gente, viu? Vamos continuando aí.
Ó, pessoal, tem uma vaca aqui. Uma vaca boa, topada aí, bem ajeitada mesmo. Mas eu não sei de quem é não. Certo, não entendi como passar o preço pra vocês não. Mas ela é ajeitada aí, não é uma produção de leite, né? Bom, pessoal, vou encerrar. Tem essas nuvias aqui, mas eu não sei quem é o dono, né? Que talvez tenha comprado e deixou aqui. Eu vou encerrar o vídeo por aqui da vaca leiteira da nuvia. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Vão deixando aquele joinha lá, vão compartilhando, vão ajudando a gente aí a chegar bem mais longe. Viu? Mas eu acredito que essas nuvias aí deve ser de 4 contos para trás. Eu digo isso daí baseado na feira aqui, né? Tá certo? Baseado no vídeo da feira aí, até mesmo no começo do vídeo, né? Aqueles animais ali que a gente viu, né? Vai. E aí, tudo bom, meu amigo? Primeira, beleza? Então Deus abençoe vocês, gente.